Só tenho a dizer uma coisa que eu já disse para eles e acho que serve para vocês também. Se divirtam. Se der vontade de balançar, pode balançar o ombrinho aí, tá bom? Sentir vontade de bater palma. É isso. Se sintam a energia junto com a gente, se divirtam. Espero que vocês gostem, tá bom? Muito obrigado. É isso aí, pessoal. Com vocês, o Ateliê de Street Dance com Inspira Ação. Thank you.
É isso aí. Mais palmas aí, pessoal, mais palmas. É isso aí. Parabéns, parabéns, parabéns. Aê! Muito obrigado, muito obrigado.